mas assim, eu amei. Foi bom demais, eu estou muito feliz. E daqui a pouquinho vocês vão poder conferir mais uma produção desse cara aqui que é top. Passando por aqui para avisar que acabei de gravar um clipe super especial, romântico, para agradar e emocionar o seu coração. E aí você vai poder conferir lá nas plataformas digitais, logo de primeira mão, e depois no meu canal, no canal da MK, no YouTube. Meu amigo, minha amiga, você não vai perder por esperar, porque está emocionante. Como da primeira vez? Sabe por que tudo isso? Porque a MK não para. Foi!